ociosas, na comunidade, sem nada fazendo, sendo vítimas de coisas como drogas ou algum tipo, trazendo ela para dentro de algo, de um curso que ajude a desenvolver tanto o sistema cognitivo como a criatividade, isso faz com que ela se torne uma criança que deseja trabalhar com algo do tipo e ter um futuro melhor, um futuro mais próspero. Muito legal, e aí nós aprendemos muito com ele. É muito divertido, a gente aprende. O projeto Fortalecer, ele abre a oportunidade da criança ter uma transformação. E com isso ganha todo mundo, a família e a nossa comunidade. A parceria de vocês é fundamental nas nossas vidas. Muito obrigada. Se minha filha hoje canta, minha filha dança, minha filha faz algo, toca alguns instrumentos, é por parceria com vocês. Obrigada.